Fala, pessoal! Do YouTube, do mundo, do Brasil inteiro, do Brasil inteiro. Que acompanha nosso canal. Pessoal, aqui é Portal Céu, a loja da família. Pessoal, eu sou o Igor e essa aqui é Paloma. Paloma, trouxemos para vocês o quê? Xiaomi na área! Promoção! Temos promoções para vocês. Temos uma garantia excelente de 1 ano e 3 meses Top. Nos Xiaomi novos lacrados. Versão oficial. Global. Temos também estacionamento com Finiato, não é, Paloma? Finiato na Avenida Ipiranga, 1221. Então, se eu comprar um telefone aqui, sim, Paloma, além desse desconto, uma garantia boa, o que, que eu vou ganhar? 3 presentes. Ah, e é o quê? Uma capinha, uma película, um fone de ouvido, ó, tem bastante top opções para vocês escolher. Tem uma aguinha geladinha, chegou aqui, recebe uma aguinha geladinha. Tem um atendimento personalité da Paloma também, tá certo? E fora isso, aceitamos seu videogame como parte de pagamento. Isso, seu iPhone também a partir do XR, tá bom, galerinha? E temos produtos exclusivos da Xiaomi pra vocês também. Desde o mais em conta até o mais top de linha pra vocês. E vamos começar com esse carinha aqui. Primeiro, não podemos esquecer, foca aqui no número para chamar no via WhatsApp. É o 11 9 91 10 85 50. Nesse número você não liga. Eu faço o quê então? Eu taco manda no lixo? Não. Não? Não, você manda mensagem. Ah, galera, isso aí. Por favor, não liga, porque senão a gente não vai atender. Não vamos. Tá parecendo aquela dupla lá. O... Esqueci o nome. Não. Que um vai rimando. Esqueci o nome agora. Ah, sei, não dá. É como aquele pessoal que fica deixando no trem. Isso, ó, isso mesmo. Redmi 12 na área, de 128, 8 de RAM. Vai sair uma super promoção pra vocês. 4G, lembrando. Muito bem lembrado. Por apenas R$1.190, pessoal. 128? E 8 de RAM. Ah, top. Temos o famoso, o tão esperado Note 13. Tem ele de 128 com 6 de RAM. Olha. Tá bom? Por apenas R$1.350. Olha só isso. E por R$1.450, a versão de 256 e 8 de RAM. 4G também, tá, galerinha? Lembrando. E voltou aí na área o Note 12S. O queridinho do pessoal. Com 256, 8 de RAM, com processador Helio G96 da MediaTek. Top. Por apenas R$1.260. 4G também, viu, galerinha? Vou falar tudo que é o 4G. Vou deixar na mão dela aqui, porque... Ó, aqui, o 13 Pro, galerinha. Esse aqui é 4G também, tá, galerinha? Isso. Só lembrando vocês. Tem... Ó, 256 com 8 de RAM. Isso. Temos a versão de 256 por apenas R$1.950. Olha. E temos a versão Plus, que vai sair uma super promoção para vocês. Top. De 512, 12 de RAM, é muita memória. Tem mais memória que a Paloma aqui na loja. Por apenas R$2.690. Só isso? Melhor ainda, R$2.660 para vocês. Agora R$2.750? Agora melhorou mais ainda para vocês. Rapaz, ó, lembrando que esse aqui também é 4G, tá? Não, isso. Esse aqui é 5G, tá, galerinha? 5G. Temos o M6 Pro, tá bom? Com processador Helio G99 olha, Ultra para vocês. Top! Tenho ele de 256 e 8 de RAM por apenas R$1.590. E R$1.900 um de 512, 12 de RAM. 4G também. Isso, viu? Aí. E ó, e voltou o Poco X5 pra vocês aí. Top. Tenho ele de 128 com 6 de RAM por apenas R$1.399. É o top. 5G mais barato do Brasil. 5G. E top. O de 256 por apenas R$1.499. Só 100 reais de diferença. Você leva de 256. Top! E esse aí, Paloma? Manda o pra... F5. Olha, galerinha, o F5. Tô animado. Vamos ver? De 256 com 12 de RAM, hein? É muita bastante memória. RAM. Promoção, R$2.550. Melhor ainda. R$2.500 pra vocês. R$2.500. Ele fala pra me fazer promoção, mas ele acaba dando uma baixadinha um pouquinho. É promoção pro mocinho, pra Paloma, pra vocês, pra todo mundo. Então, ó, todos esses aqui que nós estamos falando agora são 5G, tá, galerinha? Isso aí. Tenho também
F5 Pro, R$256, torre de RAM por apenas R$3.199. Só isso? R$3.100. Tá pra checar de 512 ainda. Confira as promoções. E esse aqui eu vou deixar no suspense. Vai ter que consultar. Vai ter que consultar lá no Instagram. Não liga, no YouTube, tá? Manda mensagem, não liga, galerinha. E ele vai sair uma super promoção pra vocês lá no Instagram. Então tem que acompanhar, tem que chamar no WhatsApp e vir pra loja. Opa. Pessoal, pensando melhor, não vou falar no Instagram não. Vou falar pra vocês aqui no YouTube. Poco C6 de 256, top, lindo, maravilhoso. Vai sair uma promoção por apenas R$1.899. Super promoção na Portal Cell. Então vem. Vamos lá. Esse aqui também, ó. Pad 6, Igor, também, ó. Pad 6, 128. 128, 8 de RAM, ótimo desempenho, tela de 10.8 polegadas, 411 polegadas aí pra vocês, no precinho de R$2.380, pessoal. E o com 6 de RAM? 6 de RAM, tem ainda? Se tiver. Se tiver, que eu acho que não tem. Eu acho que acabou, pessoal, no estoque, então, mas acabou. Confira aqui se tem disponibilidade também do produto para vocês. Temos verdade. Também linha de relógios aí para vocês. Ó, relógio top demais. Olha que lindo. Isso. Ô, brincadeira, eu sou bonito mesmo. Ah, para com isso. Convencido. Ah, é o relógio. O relógio, o relógio, né? É top demais. Vai sair uma promoção por R$220. Tá certo? Top. Original. Top. E o Amazfit você... também, né? A Amazfit aqui, ó, por R$330, tá olha, certo? Originais com garantia de 3 meses. Top. E se você ficou até agora acompanhando a gente aqui nesse dá momento, like. Deixa aquele like, acompanha segue o canal, nosso canal, ativa o sininho. Verdade. E segue as promoções. Vem pra loja. Valeu! Valeu.